Casa Jesus Bom Pastor, seu espaço acolhedor para formação, hospedagem e espiritualidade. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan. Olá, mais uma vez juntos, e isso é muito bom. Eu espero que para você que nos acompanha ali do outro lado, também este encontro possa ser muito bom. É por aqui, pelo canal Casa Jesus Bom Pastor TV, que nós estamos juntos para mais esse encontro, Som da Vocação. O tema que nos acompanha hoje é Qual o caminho? Vocação, és tu, Senhor, a me chamar. Sem fala, és tu, Senhor, a me dizer. Vem comigo, vai por mim. Em meu nome vai lá, onde alguém precisa de paz. Vai levar meu amor, onde existe um sofredor. Vocação. Muito bem, você já percebeu que em cada encontro que nós temos, a palavra vocação é o nosso foco? Então, às vezes ouvimos dizer que tal pessoa tem vocação. Outras vezes, nós relacionamos vocação como coisa de bispo, padre ou irmã. E eu te pergunto, será mesmo? Afinal, o que é vocação? Vocação é chamado, no sentido religioso, é chamado ou iniciativa de Deus que pede de nós uma resposta livre e determinada pelo amor. Quando amamos de verdade, meu querido jovem, ouvimos com atenção e muita seriedade a voz e o pedido da pessoa amada. Todas as palavras se tornam muito importantes. Assim, acontece no mistério da vocação. Ficamos atentos à voz daquele que nos chama. E dessa forma buscamos com seriedade e responsabilidade obedecer. A liberdade de escolha é um dos elementos mais importantes no chamado que Deus nos faz na busca da felicidade. À medida que nós crescemos, como Jesus em estatura, em sabedoria e graça, que está lá em Lucas, capítulo 2, nós nos tornamos responsáveis por nossas escolhas definitivas. Eu falo das escolhas vocacionais, do matrimônio, do celibato, vida religiosa ou vida sacerdotal. Meu querido jovem, minha querida jovem, todas as vocações são importantes e também muito boas. Porém, quando correspondem a uma resposta sincera e resposta dada na fé. A variedade de caminhos é um jeito de Deus dizer que todas as vocações têm valor, que nenhuma é melhor do que a outra, desde que a pessoa responda com amor e como um modo de servir a Deus. Mas o que é mesmo importante aqui? É bom se perguntar, o que é mesmo importante aqui? A sinceridade
Eu repito, a sinceridade que uma decisão requer. Essa decisão, ela precisa ajudar a integrar todos os sonhos que a pessoa tem. Isto é, seguir Jesus como uma meta prioritária, deixando o que não é significativo na sua vida para seguir feliz nos passos do Mestre Jesus. Meu amigo, minha amiga, você que está nos acompanhando esse momento, pense um pouco. Nós não somos jogados nesse mundo. Não, ninguém está jogado nesse mundo. Não somos obras ou criaturas do acaso. Nós temos uma história para construir, nós temos uma missão para desenvolver, nós temos um chamado a cumprir. E eu pergunto a você, você já descobriu o que Deus quer da sua vida? Deus quer mais de você, muito mais. É só pedir que Ele te mostre qual o caminho. É só pedir que Ele te mostre qual o caminho. Obrigado, Senhor, porque és meu amigo, porque sempre comigo tu estás a falar no perfume das flores, na harmonia das cores e no mar que murmura o teu nome a cantar. Escondido tu estás no verde das florestas, nas aves em festa, no sol a brilhar, na sombra que abriga, na brisa amiga, na fonte que corre ligeira a cantar. Obrigado, Senhor, muito obrigado por estar sempre conosco. Ajuda-nos a te buscar em cada momento e não somente na precisão. Que eu possa te levar sempre comigo e ser a tua presença junto a todos que comigo vão pelo caminho da vida. Que a bênção do Senhor Deus, de Jesus, o bom pastor, e do Espírito Santo seja abundante em sua vida. Amém. Meu amigo, minha amiga, foi maravilhoso compartilhar com você esses momentos. Fica aqui o convite para estar na sua companhia mais uma vez no nosso próximo programa, aqui pela Casa Jesus Bom Pastor TV. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan. Casa Jesus Bom Pastor, seu espaço acolhedor para formação, hospedagem e espiritualidade.